No silêncio do espaço, algo fala. Os buracos negros engolem tudo, até a própria luz. Mas em 2022, a NASA ouviu algo impossível. Um som, vindo do abismo. Eram ecos, sussurros distorcidos, vozes que pareciam vivas. Ninguém sabe o que realmente estava lá. Só sabemos que o universo pode estar tentando nos falar algo importante.